Mais um vídeo aqui do canal Só Altos e Utilitários. Sejam muito bem-vindos. Se você é nova ou novo por aqui, eu vou pedir a gentileza aí de você se inscrever no nosso canal. Se gostar do conteúdo, deixa seu like nesse vídeo, deixa seu joinha que ajuda bastante o canal aqui. E também não se esqueça aí de ativar o sininho das notificações, tá legal? Eu tô trazendo no vídeo de hoje o Chevrolet Classic com preços a partir aí de R$7.000, tá? Fica até o final desse vídeo que você vai saber e vai ver qual que é o modelo, qual que é o ano desse Classic e se tá valendo a pena a compra desse carro, tá bom? E também me conta aqui nos comentários que eu quero saber de qual cidade aí que você tá assistindo os nossos vídeos. Comenta aqui embaixo e eu, se você quiser também, lógico, né, deixe sua sugestão. Qual carro que você quer ver aqui no canal? Pode comentar quantas vezes você quiser. Eu vou dar uma olhada e aí no próximo vídeo eu trago o carro que você comentou, tá legal? Então é isso aí, sem mais delongas, pode soltar a vinheta. Então vamos lá, começando aí com a nossa primeira opção. Eu trago aí para vocês um Chevrolet Classic localizado em Belo Horizonte, Minas Gerais. Ano e modelo 2005. Ele tem aí 116 mil quilômetros rodados. Câmbio manual, ele é a gasolina, motor 1.0 MPI. É, a versão dele é a Life 8 válvulas, tá? Final da placa é o número 0. Ele vem na cor prata com para-choque na cor do veículo. E ele é único dono, tá? Lembrando que o IPVA desse ano aí já tá pago e ele também já tá licenciado. Na descrição, o vendedor informa que ele sempre realizou as revisões e manutenções anualmente aí de forma constante. Então, ou seja, é um veículo aí de boa procedência, tá? Veículo de uso familiar dentro da cidade, muito conservado, tá? E ele aceita aí Pix, tá? Ou se você preferir aí cartão de crédito em 12 vezes. É, o Lucas aí de Belo Horizonte tá informando que esse Classic tem direção hidráulica, vidros e travas elétricas. Se você ficou interessado, o valor dele tá saindo por R$15.000, tá? Lembrando que se você ficou interessado nesse Classic ou nos próximos aí que eu vou falar ao longo do vídeo, eu vou deixar o contato direto do vendedor no o link, né, na verdade, na descrição desse vídeo, tá bom? Clica e entre em contato com o vendedor. Próxima opção é um Chevrolet Classic localizado em Carapicuíba, na Grande São Paulo. Ele tem um motor 1.0 MPFI, versão Life, 8 válvulas, porém ele já é flex, tá? 4 portas, ano e modelo 2007. Ele tem 168 mil quilômetros rodados, o final da placa dele é o número 2, ele vem aí na cor preta. E o vendedor está informando que o IPVA já está pago, tá legal? Na descrição, o vendedor está informando que ele é segundo dono, tem chave reserva, manual do proprietário, ele tem vidros e travas elétricas, a documentação tá ok e em dia, tá? Sem multa, sem nenhum débito. E ele informa aí também que os pneus estão zerados. Se você ficou interessado, o Renan aí de Carapicuíba tá pedindo apenas R$14.000 nesse Chevrolet Classic Flex do ano de 2007 na cor preta. Bora para a nossa terceira opção, é um Classic localizado em Araucária, no Paraná. O ano é 2007, porém o modelo dele já é 2008, ele tem 175 mil quilômetros rodados, ele vem na cor prata, para-choque na cor do veículo, final da placa 7. Vendedor aceita a troca, tá? Seu motor é 1.0 MPFI, a versão dele é Spirit, 8 válvulas, tá? E 4 portas. Ele tem airbag, alarme, ar-condicionado, direção hidráulica e os vidros e travas são elétricos. O vendedor aí, Alan, lá de Araucária, no Paraná, tá pedindo aí R$15.000 nesse Classic na cor prata do ano de 2008. Bora para a próxima opção. É um Chevrolet Classic localizado em São Paulo, capital. Ele vem na cor preta, ano e modelo 2011. Ele tem 183 mil quilômetros rodados. Seu motor é 1.0 MPFI, versão LS, 8 válvulas. Ele é flex e 4 portas, tá? Final da placa número 8, IPVA e licenciamento já estão pagos. O Antônio aí de São Paulo tá pedindo R$16.000 nesse Chevrolet Classic na cor preta do ano de 2011. Lembrando que o contato aí
do vendedor vai estar na descrição do vídeo. Clica e faça um bom negócio. Vamos para a nossa penúltima opção. Trago aí um Chevrolet Classic, porém ele está localizado em Fortaleza, no Ceará, lá na região Nordeste. O motor dele é 1.0 MPFI, 8 válvulas flex e 4 portas, tá? Ano 2010, modelo 2011, ele tem aí 125 mil quilômetros rodados. Final da placa 2, câmbio manual, ele vem na cor preta. Vendedor aceita a troca e informa que o IPVA desse ano já está pago. Ele tem alarme, ar-condicionado, direção hidráulica, vidros e travas elétricas. E o Erivelton aí de Fortaleza tá pedindo R$18 mil por esse Chevrolet Classic ano 2011 na cor preta. Bora para a nossa última opção. Trago aí para vocês um Chevrolet Classic, porém ele é do ano aí de 2001, ele é um pouco mais antigo. Motor 1.0, câmbio manual, ele vem na cor prata, final da placa número 9, tá? Ele é a versão Millennium, motor dele é 1.0 VHC, conta aí com 300 mil quilômetros rodados. Ele tem vidros e travas elétricas e o vendedor aí de Campinas, eu não falei a cidade, né? Ele está localizado em Campinas, no interior de São Paulo, e o vendedor está pedindo apenas R$7 mil nesse Classic na cor prata. Se você ficou interessado, lembrando, os links dos vendedores vai estar aqui na descrição do vídeo. Desce a barra de rolagem do seu computador, clica e entre em contato. Faça um bom negócio, negocie um valor mais camarada, tá? Pede mais fotos dos carros. Se você for da região do vendedor, faz uma visita para ele, né? E quem sabe aí você não consegue estar comprando seu carro, tá bom? E é isso aí. Se você chegou até aqui, já deixa seu like no vídeo, que ajuda bastante aqui o canal. Se inscreva, se inscrever é de graça, você não paga nada, tá bom? E também não se esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo que eu posto aqui no canal, tá legal? Vou ficando por aqui, um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!